É pecado comer comida de milho nessa época do ano, nas festas juninas? Meu nome é Emily Silva e você está no canal Altaneiramente. Vem comigo! Olá, altaneiras! Olá, altaneiras! A festa de São João, ela tem tradições católicas e também tradições pagãs, que eram comemoradas na Europa, onde era comemorado o solstício de verão, onde eles agradeciam aos seus deuses pelas suas colheitas, pelo morrer do inverno e a chegada da primavera. E a Igreja Católica pegou alguns elementos e, claro, né, colocou como uma festa cristã, pegando alguns elementos de lá e colocando aqui também. E colocando aqui também, não, colocando como uma festa cristã. E para chegar aqui no Brasil, essa festa em São João, ela chegou por dois países, que foi Portugal e Espanha. E é claro que eles comemoravam de uma forma totalmente diferente daqui, mas também com suas tradições católicas. E quando chegou aqui no Brasil, foi mudada com as nossas comidas, nossas danças, roupas, né? E é isso aí, até hoje se comemora as festas do São João aqui, que tem origens pagãs, tá? A Igreja Católica foi que pegou e colocou, fez uma modinha lá, colocando três santos, que você sabe, Santo Antônio, São João e o São Pedro. Aí, sabendo de um resuminho, resumo bem pequeno da chegada dessas festas, você já deve estar, nossa, que fazer agora? Porque eu já ouvi falar que tem comidas da festa de São João que são oferecidas aos ídolos. O que nós vamos fazer? Gente, é o seguinte, Paulo, ele deu uns conselhos para Corinto, tá? Os irmãos e as irmãs de Corinto, sobre esses assuntos, porque lá a religião também acontecia do mesmo jeito que acontece hoje, só que lá era muito mais exposto do que é hoje, tá? Em cada casa tinha o seu poste ídolo, para que todas as pessoas soubessem a que Deus aquela casa estava servindo. Então era muito comum que no açougue tivesse carnes oferecidas aos ídolos. E é claro que também teria outros estabelecimentos que não teria esse problema. E o pessoal ficou perguntando a Paulo e o que ia fazer, já que eles já eram nova criatura, se eles tinham liberdade, eles poderiam fazer coisas, claro que a consciência não acusasse, e ficaram com dúvidas. E Paulo, gente, dá toda a resposta que você precisa nessa época, porque muitas pessoas, infelizmente, têm essa mentalidade de, nessa época do ano, não comer nenhuma comida de milho. Gente, qual é? Você não vai ajudar uma pessoa, tua irmã, teu irmão, uma pessoa que tá vendendo nessa época porque as comidas serão todas amaldiçoadas? Você vai sair perguntando a todas as pessoas: olha, você sacrificou, você levou essa comida aí pra um santo, pra uma santa? Você não vai sair perguntando, e mesmo se você perguntar, a pessoa tem o direito de responder ou não. Então, gente, o Paulo, ele dá uma boa resposta para o pessoal de Corinto, e é essa a resposta que eu vou dar para você. Mas antes, eu vou dizer para vocês que a minha avó paterna, ela era descendente de índios e pretos e caboclos. Eu falei era porque ela já faleceu, e é porque
acredito que minha avó está num bom lugar, ela era evangélica. E eu acredito sim, que eu quero acreditar que ela está num bom lugar. E gente, nessa época do ano, era a época onde ela vendia muito, claro. E ela pertencia à Igreja Batista, mas daquela pentecostal da Sonsa Doutrina. E eu falo Sonsa Doutrina por quê? Porque não são todas as pessoas que frequentam, né, essas doutrinas, mas boa parte delas não consegue entender o que significa uma verdadeira sã doutrina. E boa parte delas colocam jugos, pesos pesados nos outros que elas mesmas não conseguem carregar. Elas nem praticam, mas põem cargas nos outros. E por que eu chamo Sonsa Doutrina? Não somente eu, como outras pessoas também chamam Sonsa Doutrina. Por quê? Porque sã doutrina significa uma doutrina saudável. Sã, saudável. E se para você ser saudável, ser da sã doutrina, você, mulher, está num frio, muito frio, e não colocar uma calça e ficar saia, olha, se para você essa doutrina é saudável, eu rejeito essa doutrina. Tá? Porque no frio enorme você vai ficar de saia, em vez de colocar uma calça comprida. Então, a minha avó, e infelizmente eu também, a minha mãe, a minha família, ela era dessa igreja. Então, nessa época, ela era apontada como a ovelha preta, que não ia de jeito nenhum subir ao céu se o arrebatamento acontecesse. Ela jamais subiria, porque ela estaria em pecado vendendo comidas nessa época do ano. E gente, nessa época do ano é onde nós temos as chuvas, é onde nós temos as colheitas, é onde nós somos abençoados e abençoadas com uma boa plantação. Então, nessa época, ela, além de fazer, ela gostava de dar pra gente, porque minha avó era uma cozinheira de mão cheia, gente, de tudo que você sabe, de tudo que você imagina, ela cozinhava. Bolo de milho, pé de moleque, canjica, pamonha, gente, tudo ela vendia e ela trazia pra gente. Aí o que é que acontecia? Quando chegava na nossa casa, a gente não, né, era guardado na geladeira, para que depois que passasse as festas, a gente comesse, porque se a gente comesse na época de São João, na época dos três santos, nós estaríamos pecando. Gente, isso é um absurdo. E eu vou ler aqui para vocês o que o Paulo, ele escreveu para o pessoal de Corinto, tá bom? Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas as coisas convêm. Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas as coisas edificam. Ninguém busque o proveito próprio, antes cada um o que é de outrem. Comei de tudo quanto se vende no açougue, sem perguntar nada, por causa da consciência. Porque a terra é do Senhor e toda a sua plenitude. Aleluia! E se algum dos fiéis vos convidar e quiser dizer, comei de tudo o que se puser diante de vós, sem nada perguntar, por causa da consciência. Mas, se alguém vos disser, isto foi sacrificado aos ídolos, não comais, por causa daquele que vos advertiu e por causa da sua consciência. Porque a terra é do Senhor e toda a sua plenitude. Digo, porém, a consciência, não a tua, mas a do outro. Pois, por que há de a minha liberdade ser julgada pela consciência de outrem? E se eu com graça participo, por que sou blasfemo naquilo por que dou graças? Portanto, quer comais, quer bebais, ou façais outra qualquer coisa, fazei tudo para a glória de Yahweh. Portai-vos de modo que não vos deis escândalo,
nem aos judeus, nem aos gregos, nem à igreja de Arro. Como também eu, em tudo, agrado a todos, não buscando meu próprio proveito, mas o de muitos, para que assim se possam salvar. Deu para entender o conselho de Paulo? Deu? Não pergunta, gente. Comprou, come, não pergunta. Tá, não tem problema. O que foi que ele falou? Do Senhor é a terra e a sua plenitude, gente. Qual é o que você vai deixar de comer, de ajudar alguém? Por quê? Aí a mesma coisa a gente pode também levar para a festa. Se bem que o vídeo aqui ele tá ligado mais à comida. Mas você também tem que se ligar no versículo que foi falado. Quer comais, quer bebais ou façais qualquer coisa, fazer tudo para a glória de Yahu. Aí você vai numa festa em que está tocando umas músicas maravilhosas, para dizer o contrário, que boa parte das músicas, principalmente as daqui, as do Nordeste, que deveriam ser as melhores, porque nós, nessa época de festas juninas, nós temos as melhores comemorações, desculpa aí qualquer coisa, mas é verdade, tá? Nós comemoramos muito melhor as festas juninas. Aí você vai para um lugar onde está tocando umas músicas que não te convém ouvir, umas pessoas que estão dançando de um jeito que você não quer nem olhar, vira vista. Você vai ficar num lugar desses? Você está lá nesse lugar para a glória de Arco? A tua consciência vai te deixar lá sem... Ai, desculpa, gente. Vai te deixar lá sem te acusar? Mesma coisa serve para isso também. Então, se você tem dúvidas disso, tá passando essa época de São João e tá comendo com a tua consciência pesando, não faz isso. Não pergunta, a não ser que ela diga para você que ofereceu aquela comida, ofereceu aquele alimento. Aí você não vai comprar, não vai comer. Esse foi o conselho de Paulo. Eu espero que esse pequeno vídeo tenha ajudado você a entender alguns dos seus questionamentos e a responder algumas perguntas suas. E muito obrigada por você que ficou até aqui. Não desligue agora, porque você deve ter algumas outras perguntas e elas serão respondidas. Assim eu espero. Não nesse canal, mas em outros canais que eu tenho aqui. E um deles é o Flechas na Mão, onde eu vou fazer um vídeo falando sobre as festas juninas na escola. Porque de comida a gente já resolveu, né? Comida, mais de comida, né? Não vou falar toda em festas, mas sobre comida. Mas e a tua filha, o teu filho, que nessa época do ano tem as quadrilhas na escola e às vezes vale nota, e teu filho, tua filha tá precisando daquela nota. E aí, participa ou não participa? Pois é. Se nesse momento que você estiver assistindo este vídeo, o vídeo já estiver no ar, ele está no card desse lado, ou na descrição, ou no primeiro comentário fixado, clica lá e assiste, que vai ter uma boa explicação para você, ok? Muito obrigada mais uma vez por ter ficado até aqui. Deixa tua inscrição, deixa teu like, deixa teu comentário, compartilha também, que isso ajuda bastante o canal. Beijo! E até o próximo vídeo.